Que é isso? Hã? É a casinha? Você tá construindo? É, que lindo, seu castelinho. É o seu castelo? Que lindo, mãe. Mostra aqui pra mamãe, deixa a mamãe ver. Oh, caiu. Você vai aonde? Você quer ir pra lá? Deixa a porta aí. Vem, vamos brincar aqui, ó, na barraquinha, ó. Tá. Blublaia.